pessoal, é o seguinte, tô indo levar ali essa caixa transporte pra Cleide, né? Porque as cachorras, aquelas preto e branco, que tá lá em casa, tava lá em casa, foram adotadas, né? Aí eu tenho que levar a caixa para ela poder passar para outra pessoa transportar as cachorras, né? Graças a Deus aí arrumaram lá. Graças a Deus arrumaram lá, entendeu? Então essa caixa transporte, a grande, vai estar ajudando muito. Vai estar ajudando muito na questão do transporte das cachorras, as duas, né? De uma vez, isso vai ser muito bom. Olha lá! Aí isso daí vai ser muito bom, porque... O cachorro me complicando, entrou na frente do carro, do... olha o tamanho daquele. Não deu nem pra ver, né? Agora o bacana dessas cachorras sendo adotadas é bom que as cachorras, gente, a gente fica mais tranquilo, né? Em relação a isso. Porque até então as cachorras estavam sendo criadas de forma comunitária. Né? Às vezes carrava na porta, às vezes carrava na casa. Opa! O cara tá desgrama aqui. O cara deixou o carro apagar no meio da rua. Deixou o carro apagar não, tio. Como deixou o carro apagar no meio da rua aqui, gente, na minha frente. Olha, bom, parou de novo. Aí é difícil. O cago sai da moita, meu. Nós tá com pressa. Olha, tem outro. Oh, meu Deus do céu. Hoje o povo tá devagar aqui no brejo. Bem hoje que eu tô corrido. Bora, moço. Bora, filho de Deus. Anda. Aí o que acontece? Tem um cara. Não, o homem não anda, gente. É difícil. Esse cachorro ali, moço, o homem enrolando. Aí o que acontece? Vou falar com vocês aqui. Essas cachorras, opa! Essas cachorras, elas vão lá pra serra e tal, entendeu? O pessoal que vai cuidar delas, pelo visto, é lá da serra. Fica as bandas lá, vai pra uma roça. Isso aí vai ser muito bom. Porque, pelo visto, tem bastante espaço lá para elas ficarem. Só que nós temos que aproveitar a oportunidade, porque não é todo dia que aparece alguém querendo adotar cachorro, entendeu? Ainda mais as duas. Homem, é difícil demais. Uma pessoa adotar duas cachorras é difícil demais. E a gente conseguiu isso, né? Graças a Deus deu certo. Vai adotar as duas cachorras, entendeu? Aí eu fui ali, peguei o carro de Luiz, da verdureira. Por isso, gente, dá preferência pra Luiz, da verdureira, sabe? Na Avenida JK. Ô, tia! Só pra vocês terem uma noção, gente, a gente já fez aí umas campanhas aqui na cidade, né? Pra poder levar a cesta básica e tal. O que acontece? Luiz sempre tava aí, firmeza, ajudando, entendeu? Isso é muito importante. Muito importante ajudar. Sempre ela ajudou. Sem pedir nada em troca, sabe? Sabe aquela pessoa que sempre ajuda gente do bem? Ele é DG, né? Luiz da Verdureira, lá na Avenida JK. Dá preferência pra ele. Aí eu cheguei lá, mas falei com ele assim: ó, Lu, me presta esse carro seu, Ilu, pra mim ali levar a caixa de transporte. Aí Lu virou pra mim e falou assim: é na hora, Chico, a chave tá lá. Já fui lá, já peguei o carro e já tô chegando aqui, já perto da casa de Cleide aqui pra entregar. Tá vendo como que é a situação? Assim que é bom, entendeu? Opa! E o povo fica olhando ali, todo mundo fica de olho na minha caixa. O povo fica tudo de olho ali na caixa, entendeu? Ei, todo mundo tá de olho na caixa. O povo tá cheio de cachorro aí dentro. Mas tem então, não tem não. Ih, não tem buzina não. Mas tá bom.
O bom é que... Minha chave caiu. Olha o tamanho da bicha. Você tá doido. E aí, brother? Firmeza? Bom? Cleide tá aí? Oi? Segura eles lá, por favor. Colocar uns cachorro. E aí, Cleide? Olha o carro que eu tive que arrumar pra trazer. Tem jeito. Nossa, o outro lá, eu ia tentar desmontar lá, mas... Com elas ali dentro do quarto, Paulinho. Eu tenho medo de deixar aqui, né? Perigoso elas manhar, né? Deixar aí, a gente entra aí, põe ela. Eles passam, entram, saem aqui, só na hora de eu entro pra dentro. Peguei lá com o voo da verdureira, o carro ficou lá, falei, não vai dar, não vai caber. Ô, diz que é lá, é depois de Barrocão. Elas castrou, elas têm chip, né? É tudo direitinho e... Oh, aí você dá ele o papel? Vou dar. E eu fui e falei com ele assim, aí o senhor... Qualquer coisa põe em cima da caixa pra não esquecer. Pra não esquecer, eu fui e falei, só que tem um detalhe. Elas não conhecem bicho nenhum, elas nunca conviveram com gato, com galinha, mas com nada. Mas lá tem não, né? Ele tem, mas diz elas que os bichos, a mulher dele falou, fica tudo no cercado. E se elas chegar aí e não adaptar, o senhor pode pegar o carro e trazer de volta e entregar, que eu arrumo quem quer. Mas vai dar certo, tem que pegar com Deus pra dar certo. Pra dar. Elas dormem ali. O perigo é o atropelamento, pois o povo tá atropelando demais. Tá, e dando veneno. Elas dormem aqui, ó, nesse canto aqui. Aí 7 horas, 8 eu tranco elas. Aí 5 horas da manhã o osso sai, peito sai. Elas vai, leva ele e volta. Aí já acho que hoje eu aproveitar a minha liberdade. Eu vou ali que eu tenho que entregar esse carro, menino. É que essa daí eu quase não uso, eu uso mais é a outra. Falou, Cleide, com Deus. Aí o bom é que, graças a Deus, as cachorras estão indo pra roça, gente. Que maravilha, hein? Que maravilha. Porque antes ir pra roça, do que às vezes fica aí, sai, vai pra rua, pode ser atropelada, entendeu? Ó, oh, esse carrinho de luta também tá precisando trocar os amortecedores, tá igual o meu. O meu também tá precisando trocar os amortecedores. Gente, esse carro de luz, ele usa muito pra trabalho, o cara é muito esforçado, sabe? Se alguém aí mexe com reforma de estofado e tudo, e quiser dar uma moral aí, gente, pra Lu, se alguém quiser dar uma moral aí pra Lu, entendeu? É só tá dando toque aí, que aí nós filma o cara que deu a moral pra ele, pra reformar os bancos. Porque eu, no momento, eu não tô podendo, não. Como vocês viram aí, o YouTube cortou muito o alcance do canal. E a gente tá na luta aqui com esses cachorros, menino. E o bicho pegando. E o pessoal, muitas vezes, agora tá me cobrando duas vezes mais do que antes. Olha que eu só entrei como candidato, né? Tem gente que tá me cobrando como se eu fosse já. E aí, neném? Tem gente que tá me cobrando como se realmente eu já fosse... Como se eu já fosse vereador, gente, eu só sou candidato. Ô, gente, esse áudio aí tá ruim? Me fala aí se o áudio tá ruim. Sabe por quê? Seguinte. Porque é o seguinte. Eu tô usando o próprio áudio da câmera mesmo. E esse áudio, muitas vezes, ele não é tão bom. Sabe? Esse áudio não é tão bom. Mas talvez hoje ficou bom, né? Vai que aconteceu um milagre. Se vocês conseguirem me entender aí, maravilha. Então, gente, é isso. Vou entregar o carro pra Lu. Quem puder, dá preferência pra ele. Luiz. É o Luiz. Beleza? Luiz aí da Verdureira, na Avenida JK. Tá certo? A gente, há um tempo atrás... A gente fazia umas campanhas e ele sempre disponibilizava o card. Pensa num cara que ajudava muito e ainda ajuda até hoje. Só precisar, eu vou lá, né? Ele me dá uma força. E isso é muito bom, gente. Isso é muito gratificante, entendeu? O bacana, tô feliz, graças a Deus aí. As cachorras que foram castradas, elas foram adotadas e agora já vão ser encaminhadas...
para a casa do adotante em breve. Que maravilha, ok? Que Deus abençoe aí. Todos vocês sempre fortalecem em relação à questão da causa, né, gente? Não é fácil doar duas cachorras sem raça definida. Não é fácil. Mas graças a Deus aí deu certo, gente. Então olha só que lindo, né? Que coisa maravilhosa, né? Então a gente pega com Deus aí que as coisas vão fluindo devagarzinho, né? E agora um carro desse aqui, gente, ó. Uma Saveiro dessa. Esse Saveiro de lua é top demais, viu, velho? É top. Muito da hora. Tá precisando apenas, né, dar uma arrumadinha assim. Mas o motor da bicha tá afiado, viu, menino? Você tá doido? Andando nesse carro aqui, eu tô lembrando, sabe de quê? De um Voyage, que era de pai. Pensa num bicho que era afiado, menino. Um Voyage 85, 4 portas. Pensa, era o único aqui 4 portas. Desse ano, né? Então, o que acontece? O motor é muito bom. Esse motor, com certeza, é um motor AP, pelo visto 1.6. É um carro top, sabe? Muito bom mesmo, muita potência. Um carro desse dava pra gente trabalhar bastante, sabe? Em relação à questão aí de prol, questão dos cachorros. A gente comprasse um desse aqui pra gente jogar, sair na lida, com a caixa de transporte daquela grandona lá atrás, filho. Ou então uma gaiola maior, oxe, dava pra pegar bastante cachorro, dava pra fazer um trabalho legal, dava pra levar pro canil, né? Nem tem canil, né? Tá falando de levar pro canil, parece que já tem. Tem não. Aí com fé em Deus, vai ter. Aí eu fui lá, olha meu carro onde ficou. Meu carro, ó, ficou parado lá, esperando. Daqui a pouquinho eu vou te buscar, bebê. Olha lá, ele lá. Agora eu vou parar o poçante de lua aqui. E aí, bebê? Deu certo! Ô, moço, pra correria. Então, pessoal, é o seguinte, como vocês viram aí, eu fui até Montes Claros, né? A gente deu uma saidinha aí, fui lá ajudar na casa da Débora lá fazer um concreto pra encher um pilar lá e tal, e também uma base, e graças a Deus correu tudo bem, né? Aí eu peguei e voltei aqui pra Francisco Sá, e continuando, né, a questão aí das cachorras, que tinha aí pra casa da Cleide. No vídeo vocês viram? Vocês viram a cachorra aqui em casa. Mas aquilo lá foi antes das cachorras ter ido pra lá. Então, aquele trecho lá era gravação antiga. As cachorras foram pra lá e aí apareceu gente pra adotar as cachorras. Aí ela entrou em contato comigo, querendo a caixa, né, transporte, mas pra mim poder emprestar outra não dava agora, né? Inclusive mesmo Jéssica tá precisando da caixa pra levar uma cachorra pra Montes Claros pra poder fazer um tratamento em relação a um tumor. Então estava disponível só a caixa grande. E eu também estou um pouco de receio. Vocês viram aí aquela questão mesmo da caixa, que foi, demorou vir e tal. Então a gente precisou da caixa. Nós tivemos que levar a cachorra na Agro Alves uma caixeta e tal. Então é complicado. Então essas coisas são ferramentas de trabalho, né? Então é uma questão que é meio chatinha esse negócio aí. Então deu certo, né? Graças a Deus aí. Apareceu gente para adotar. E levei a caixa pra ela. Só que aí, pra me levar, eu tinha que desmontar de novo os bancos, tirar banco do carro pra poder colocar a caixa grande. Só que a última vez que eu coloquei a caixa, infelizmente a caixa ela veio tão pressionada no vidro traseiro que quase estoura o vidro traseiro, infelizmente. Aí eu te virei ela um pouco, lateral, né? Só que aí o peso pega em cima daquela outra parte do banco e tava estragando a questão do encosto, né? Ali embaixo, que tem um negocinho que abre e fecha.
e tava pressionando em cima, quase que quebra também. Aí eu peguei e falei, infelizmente no carro não tem como ficar colocando a caixa, já tem que ser num outro carro. Aí eu peguei e fui até Luiz, ali da verdureira, falei com ele, na hora que eu conversei com ele, ele emprestou. Peguei o carro, vim aqui em casa, peguei a caixa, coloquei, e antes disso eu tive que voltar lá de novo, porque eu esqueci a chave da casa dentro do carro. Voltei lá, peguei a chave, voltei pra cá de novo, peguei a caixa, coloquei dentro do carro, fui até, né, a casa de Cleide, entregar a caixa, colocar uma caixa lá dentro. Aí o cara pegou a caixa, né, pra poder colocar as cachorras, pra poder estar levando depois de Barrocão, pessoal, que adotou. Então é um pouquinho longe daqui, mas graças a Deus foram adotadas. Aí ficou também a questão das filhotas, né? Ai, tô um pouco cansado, porque além de eu ter pegado estrada, hoje de manhã teve que fazer massa, ali foi só um trechinho, né? Depois eu tenho que gastar aquela massa lá, aquele concreto todo, mas faz parte, foi tranquilo, né? Ontem também fizemos concreto, então faz parte. Aí peguei estrada, vim pra cá, resolvi esses negócios aqui e deu certo. As cachorras foram adotadas. Aí ficou a questão aí das cachorrinhas. Parece que hoje era o dia, gente, de adotar cachorro. Aí teve uma moça que adotou a filhotinha, aquela mais amarelinha, só que ela não quis gravar, né? Porque ela, questão de política, né? Ela falou que não podia aparecer em vídeo, fica assim, política e tal. Tá bom, não tem problema não. O importante é adotar e cuidar bem. Aí o outro rapaz que veio também, o Ricardo, aí ele pegou, não tem esse problema nenhum, gravou aí em casa de boa e adotou a cachorrinha. Eu levei a cachorrinha na casa dele, né? A gente foi lá no posto também pra poder abastecer o carro. Já tava acabando o combustível. Então quase que acaba o combustível com nós na rua. Mas graças a Deus deu tempo de pôr o combustível. Aí eu peguei e voltei aqui pra casa, fui lavar caninho, fui mexer nos negócios tudo aqui. Aí correu tudo bem. E além disso, ainda ficou mais uma moça, né? O nome dela... Deixa eu ver aqui o nome dela. É a Raíssa. A Raíssa ficou querendo também adotar um dos cães, mas não tem mais disponível, né? Então quem aí tiver um filhote aqui de Francisco Sá pra doar, né? Comenta aí, ou então entre em contato no nosso outro WhatsApp, que tá na descrição desse vídeo. Ai, comeu um cada ali. Débora até mandou pra uma marmita. Vou comer aquela marmita daqui a pouco. E... Nossa, velho, tô com sono. Aí eu vou pegar o rango ali. E boas, né? Tomar um banhozão ali também ali, boas. Tô passando aqui apenas pra poder dar uma atualização em relação a tudo. Hoje foi o dia das adoções, graças a Deus. E agora ficou a cachorra mãe dos filhotinhos, adulta, né? Que agora, esperar ali secar 100% a questão do leite, pra poder tá dando um jeitinho pra levar ela também pra ser esterilizada. E hoje? Hoje também sem falta. É o dia aí, Guilherme, vou te mandar seu Pix hoje. Cara, vocês acreditam que eu mandei aquela cachorra pra Monsclar? Claro, fiquei devendo 250 aí? 8, eu acho. Vou ver com o Guilherme quanto que é que eu tô devendo. Todo dia eu tô mandando esse Pix pra Guilherme e nunca mando. Eu tô até com vergonha. Eu vou mexer com uma coisa, mexer... Ô, Guilherme, desculpa aí, cara. Não me cobrou nem um centavo, vocês acreditam? Acho que até esqueceu. Mas eu vou entrar em contato com ele hoje aqui pra poder... Vi certinho o valor, mas acho que foi 258, acho. Aí eu vou estar mandando o Pix pra ir lá. Que garrou. Vocês têm noção, a vaquinha lá não... Tipo assim, bateu a meta, mas... Tem o desconto, né? Quem faz vaquinha sabe que tem desconto, né? Então, tive que segurar a onda um pouquinho aí. Porque, igual você sabe, o YouTube não tá entregando pra todo mundo os vídeos. Tem um rapaz mesmo, comentou até no Instagram, perguntando se eu tô ainda postando vídeo. Vai lá no Instagram, olha lá pra você ver. Porque mais nunca recebeu notificação. É triste, né, gente? É triste. O bom era antes, que o YouTube não tinha aquela opção de pagar para impulsionar. Então, o pessoal que é inscrito no canal recebia as notificações. Depois colocaram aqui lá, também cismaram que o conteúdo nosso era igual ou semelhante a outro. E acabou não falando que canal que era semelhante, né? Qual era o canal que pegava os cachorros, levava para castrar, quem é que tava pegando, levando os cachorros para dentro de casa, cuidando dentro de casa, né? Não, não falaram em relação a isso, não. Então deu esse problema aí no canal, eu tive que mudar o nome do canal também por causa de um programa de TV aí, cara. Eu tive que começar do zero de novo, né, para falar a verdade. Então foi bem,
bem chatinho tudo isso daí. Chatinho, ainda teve umas conversas fiadas nos dois aí, que só Jesus na causa, né? Então, misericórdia. Aí, agora, tem uma moça que tá querendo. Tem uma moça que tá querendo adotar, mas não tem mais filhote aqui disponível. Só pra você ver, né? Tem vezes que tá com os filhotes e não tem adotante. Depois aparece adotante, mas não tem filhote. Pensa. Então, vou ter que ver com a Margarete se ela tem filhote lá pra poder doar. Se ela tiver, aí entra em contato, né? Vou passar o contato dela pra ela lá. Vou ver. Então, quem é aqui de Francisá tem filhote pra adoção? Comenta aí embaixo. Comenta aí embaixo. Ou então chama a gente lá no Instagram, no outro Instagram que a gente tem, né? Porque no meu celular tem dois Instagram. Oh, dois Instagram. Dois WhatsApp. Né? Chama lá no outro WhatsApp. Eu tenho dois WhatsApp. Então o treino no celular ficou uma loucura. Mas faz parte. É tanto que eu até falei para as pessoas mandar vídeo, foto dos cachorros que eu ia colocar nos vídeos, mas nem dei conta, né? Apareceu bastante lá, só que às vezes tem gente que manda mensagem e é mensagem de texto, sabe? Aí tem texto que é muito grande, sabe? É por isso que é bom mandar áudio, manda um áudio. Que aí eu vou mexer com as outras coisas e aperto play, aí eu escuto tudo, vou mexer com minhas coisas, vou lavar canil e tô escutando os áudios, entendeu? Então o áudio pra mim é melhor. Às vezes manda aquele texto todo, aí eu tenho que parar pra ficar ligado no celular pra poder ler todo aquele texto pra poder responder. E às vezes eu respondo e pau. Vem mais outro textão de todo tamanho. Aí eu vou ler aquele texto todo pra responder. Aí eu respondo. Aí quando eu abro o WhatsApp tem mais três textão. Aí tipo assim, demora pra me poder responder o restante, entendeu? Então desculpa aí o pessoal, é que às vezes não dá pra me responder todo mundo. E que pra mim às vezes é muito corrido. Às vezes não dá nem pra gravar e, tipo assim, explicar as coisas, né? Igual eu tô falando agora. Então, hoje eu fiz só uma pegada de outros vídeos que tinha, que eu não consegui soltar a tempo. E também uma boa parte do dia foi na estrada, né? Então, fui pra lá, vim pra cá, fui pra rua, fui resolver esse negócio, pegar carro emprestado, fui ver o negócio das cachorras, o negócio das caixas de transporte. Tem outra cachorra aqui que tá mostrando em relação ao tumor, tem que ver também como é que vai ser, né? E a Jéssica que tá cuidando. Então, tipo assim, é corrido, sabe? O bom é que tem outras pessoas aqui na cidade que também cuidam. Então, isso daí fortalece muito. Moço, mas que imagem mais embaçada é essa? Misericórdia! Ou, quem viu no Instagram aí o fogarel que o pessoal colocou ali perto da BR, menino? Deixa eu só tentar limpar o zóio aqui. Oxi. Fiquei feio do mesmo jeito. Então, o povo colocou um fogo ali, menino, na beira da BR. Eu vou te falar a verdade, que o negócio ali foi doído. Muito fogo, cara. Então, aqui lá, se infelizmente aquele negócio alastrar, vai ser difícil para eles apagar, né? Aí eu tenho que entrar em contato na hora com o corpo de bombeiro para eles poderem ir lá ver o que dá para fazer. Só que aí aconteceu o seguinte: eles perguntou o nome e tal, perguntou onde que era. Aí eu falei a BR e tal, falei na onde que era. Aí eles me perguntou assim: você sabe qual quilômetro que é? Fiquei em dúvida, cara. Quilômetro. Eu sei que é BR-251. Como que a gente sabe esse negócio de quilômetro do lugar onde que tá pegando fogo? Você sabe explicar isso? Eu não sei explicar isso, não. Aí eu peguei e falei, moço, não sei esse negócio de quilômetro, não. Né? Mas só chegou em Francisá, tem o trevo da entrada. Vocês viram no vídeo? Tem uns trem doido que fizeram lá na entrada, tirou os madeirites, mas ficou um negócio muito sinistro lá. A entrada de Francisá e a saída, né? Ficou um negócio muito doido ali, não entendi nada. Então tá aquela arataca lá na entrada, né? Então, quem entra ali, no início, no posto, né? Aí tem aquela entrada, só que você não entra naquela, é lá do outro lado, lá na saída mesmo, né? E entrada pra quem vinde lá pra cá, né? Então é no outro trevo. Antes de chegar lá no pé da serra, né, onde eu tinha feito aquela filmagem,
Naquele intervalo entre o trevo e o restaurante Pé da Serra, o que acontece? Bem naquele meio, menino, fogaréu, um brabo daquele jeito. Eu tava indo na avenida, aí eu peguei e olhei lá na frente, tava um clarão. Eu, curioso demais, né? Fui até perto do trevo, me viu que clarão era aquilo, que eu achei até que era um acidente. Falei, meu Deus, é que um acidente. Aí eu peguei e fui mais um pouquinho assim. Aí eu vi que era fogo mesmo. Eu peguei o celular, fui lá, filmei. E peguei e mandei pro WhatsApp pro pessoal do Corpo de Bombeiro, né? Deixa eu ver se visualizar. Porque da vez mesmo que o Easy sumiu, eu mandei pra eles, pra eles dar uma força pra pegar o cachorro. Pra ajudar a pegar, mas não apareceu verde, é azul, né? Não apareceu azul, não. Tipo assim, que foi visualizado. Né? Deixa eu ver aqui. É, não foi visualizado, não. Foi enviado, tá? Um tracinho enviado, né? Um tracinho recebido. E dois tracinhos azul é que foi visto, não é isso? Tá o vídeo e meu áudio que eu mandei pra eles. Só tá um tracinho, ou seja, enviado. Né? Foi enviado. Mas no caso eles não receberam, né? No caso, não receberam. E já o outro, da outra vez, tem os dois tracinhos. Ou seja, foi enviado e foi recebido. Mas não deu nada esse negócio, não. Né? Aí eu pensei, pô, se fosse uma casa, estivesse pegando fogo, o bicho estivesse pegando, como é que eu ia falar? Eu peguei, fui lá, apertei o interfone e nada. Aí eu apertei o interfone de novo, tava eu e Ricardo, né? O que adotou o cachorrinho. E nada. Aí nós fomos no outro portão, batemos no portão. E nada. Aí nós esperamos, batemos no portão de novo. E nada. Aí eu entrei em contato com esse novo, liguei de novo. 193. Ou 92, 93, não lembro. Liguei pra eles lá. Deixa eu ver aqui. Se foi um 92 ou foi um 93 que eu liguei aqui. Liguei pro bombeiro. Não tem essa, não. Vamos ver aqui. Porque só pra me conferir. Isso mesmo. 193 que eu liguei. Liguei pra eles. Mas não sei se eles foram lá apagar o fogo, né? Tomara que tenham ido apagar, que eu conversei com o pessoal da central, as meninas atendeu super bem. E eles falei com eles, ó, gravei, o vídeo tá aqui, cara. Aí falou, manda pra gente aí, eu vou mandar pelo WhatsApp. Falei, beleza, então, qual que é o WhatsApp? O WhatsApp que eles me passaram. Vou passar pra vocês aqui o WhatsApp do Corpo de Bombeiro, que eles me passaram e eu mandei, né? Quem é aqui de Francisco sabe precisar do Corpo de Bombeiro, o WhatsApp deles é o seguinte... 3233, achei muito estranho isso, que é 3233 é fixo. 1765. Aí eles falaram que mesmo que é fixo, também é WhatsApp. Falei, ué, que doideira. Então o Cat Francis Sá vai precisar do corpo de bombeiro, usa o 038, né? E põe 3233 1765. Esse é o número do corpo de bombeiro. Ou então liga 193, que aí você vai falar diretamente na central. Porém, da outra vez, eu precisei ver o negócio do Easy, mandei mensagem para esse WhatsApp, que depois eu fui ver, é o mesmo número que eu já tinha, mas eu não tive resposta no WhatsApp. E agora eu fui lá e mandei mensagem de novo. Mais uma vez, não tive resposta. Então, eu não sei se realmente funciona. É o número que a central me mandou, mas eu não consegui resposta nenhuma. Se vocês aí, Ed Francisco Sá, que tá acompanhando, já mandaram mensagem para o WhatsApp do Corpo de Bombeiro, que é o mesmo que 193 indica, tiver resposta, comenta aí. Não tiver resposta, comenta aí também. Por quê? Porque assim tem como eu ir lá no Corpo de Bombeiro e falar, olha, a gente já pisou duas vezes, não tivemos resposta. Então o que está acontecendo? Talvez tenha mais gente aí precisando. Porque se uma hora o bicho pegar, uma casa estiver pegando fogo, um carro estiver pegando fogo e estiver naquele... sistema todo, e o cara às vezes manda ali no WhatsApp o negócio, a foto, o vídeo e tal, né? E às vezes não tem resposta, depois vai chegar, pode ser tarde, entendeu?
E às vezes lá no 193, aí a central tinha que em contato para poder destinar. Eu falei com eles, tudo certo. Eles pediram para me mandar o vídeo, né, do ocorrido pelo WhatsApp. Então lá no pessoal do 193 que me atendeu, e a questão do WhatsApp que eles pediram para me mandar, eu mandei, mas pelo visto não recebeu. Então eu não sei se esse negócio está funcionando. Então como que eles vão saber das coisas, né? Então o negócio que tem que conversar, tem que ver o que está acontecendo. Talvez algum problema, né? Ninguém sabe, não sei. Só sei que eu não tive resposta. Beleza? Oxi. O rapaz mandou aqui, gente. Me mandou aqui foto da criança lá brincando. Brincando no terreno lá, né? Com a cachorrinha. A cachorrinha não. O cachorrinho. Olha lá que legal. O cachorrinho lá. Tá vendo? Tchupi, tchupi. Olha lá o cachorrinho. Já tá com a criança. Bacana, né? A criança tá lá sentada com o cachorro ali no colo, né? Isso é muito bom, muito bom. Ele mandou ter um áudio aqui. Deixa eu escutar o áudio que ele me mandou. O que ele falou aqui, vamos ver. Espero que ele já tá aí lá. O próprio nome também da Pitoco. Tá velocidade alta. Parece que é Pitoco o nome, deixa eu ver. Espero que ele já tá aí já. Eu coloquei o nome nele também já, também, Pitoco. Tá mais uma menininha aí, ó. Aí, mega tá aí, é todo fofão. Pitoco, gente, o cachorrinho vai chamar Pitoco. Tá vendo como é que é? Bom, o Ricardo veio aqui, pegou o cachorro, levou, tá cuidando bem. Já mandou uma fotinha e tudo, né? Com a menina lá, sentada de boa, com o cachorrinho, né? Deixou um espacinho, né, pra poder brincar. Então isso é muito bom, isso é muito gratificante, né, gente? Então isso é muito top. Então, gente, é isso. Passando aqui apenas para poder falar com vocês em relação a isso. Quem quiser ver o fogaréu que eu tô falando, tá lá no Instagram, tá bom? Francisco Cães Brasil. Tá aqui na descrição também no Instagram. Quem tá seguindo, segue a gente lá, dá uma força, tá bom? Pra vocês verem lá se aquilo lá é uma coisa que o bombeiro tinha que ir ou não. Talvez, pra mim, não é tão... Tipo assim, pra mim, talvez foi um exagero de fogo. Mas talvez pra você que tá aí assistindo, não, é só um foguinho. Uma coisa simples ali, na beira da BR. Tá bom? Vai lá e comenta no vídeo. O que vocês acham? Vocês acham que foi exagero ter ligado pro corpo de bombeiro pra poder ir lá ver em relação ao fogo na beirada da BR? Ou não tinha necessidade nenhuma de chamar bombeiro e o foguinho ali é uma coisa simples? Quer ver o vídeo? Vou deixar no primeiro comentário aqui. É só clicar, você já vê de cara o vídeo em relação... Eu fui lá e filmei em relação ao fogo. Aí você comenta lá se era necessário ou não ter chamado o corpo de bombeiro. Aí eu não sei se vocês apagou ou se não apagou, porque eu mandei mensagem e não tive retorno. Mas Deus ajuda que deu certo. E eu informei tudo na onde que era. Então, minha parte eu fiz, né? Então, gente, é isso. Seguem todos com Deus. Um forte abraço. Quem tiver filhote para doar, entre em contato com Raíssa. Eu não vou colocar o telefone dela aqui, não. Mas comenta aí que assim que tiver já é disponível, aí eu falo para a pessoa entrar em contato com ela. Tá bom? Me chama lá no outro WhatsApp, que também tá aí na descrição desse vídeo. Mete um like, clica nesse joinha aí, porque o dia de ontem para hoje foi bem corrido, mas foi bem produtivo, tá bom? E nessas eleições, você que é aqui de Francisco Sá, fortalece a gente aí para vereador 55007. Tamo junto, gente. Forte abraço. Tchau, tchau.